aqui em Tupã, encerramento dessa abertura da Mostra Ademar Guerra, ano 2013, com Sérgio Ferrara, figura já. Sérgio, bem-vindo ao Tupã. Estava no Museu Índia Vanuíri, emocionado, gostou de conhecer um pouco mais a nossa história? Eu fiquei apaixonado pelo museu. Eu acho que a cidade conseguiu preservar e manter uma tradição genuína, original da cidade. Eu fiquei emocionado porque os objetos, as cores, o formato do museu, a qualidade, a limpeza, o lugar. Eu fiquei muito emocionado, assim, como uma pessoa que chega de fora e tem vontade de conhecer a cidade. Aquele lugar eu acho que é o centro, o epicentro. Todo mundo que não conhece esse museu deve se dirigir até lá para entender melhor o que é Tupã. Além do museu, deixo aqui meu abraço a toda a equipe que trabalha com a Tamime e também o pessoal da Campo Ortinari, que é responsável pela gerência do museu, tudo. Mas vamos falar de Ademar Guerra. Daqui a pouco vocês vão partir, vão cantar para subir, né? Sim. E o que vai no peito desse início de 2013, dos trabalhos? O que você sentiu dos grupos aqui em Tupã? Ah, vai uma confiança muito grande, né? De que é possível realizar o nosso trabalho, por mais difícil que seja. O teatro ainda não é uma arte, né, que as pessoas se dirigem a ele de forma orgânica, verdadeira, porque ainda é um espaço que a gente tem que conquistar, principalmente nas pequenas cidades do interior. Mas eu vou com muita esperança e com muita vontade de continuar fazendo esse trabalho, porque eu vejo em cada jovem dos municípios que vieram até aqui uma possibilidade de se criar uma rede. Uma rede de trabalho que se comunica, que se ajuda, né? O Ademar Guerra tem essa função de trabalhar a formação, de trabalhar com esses jovens uma autonomia de trabalho, para que cada cidade possa, através da cultura, gerir, né, um espaço necessário e útil para o público. Quando o público perceber o quanto essa arte é importante, é o público que vai pedir aos artistas da sua cidade que sejam atuantes, participantes. Então o Ademar Guerra, ele amplia, né, esse desejo na cabeça de cada artista do interior, instrumentalizando ele com uma formação sólida, com um diálogo aberto, né, e acima de tudo com a troca de experiências entre vários municípios e o estado de São Paulo todo. A equipe também direciona o Ademar Guerra, está mais afiada, né? Vocês mantiveram a grande maioria do ano passado e também agregaram novos, alguns como a Dule, que eram estagiários, hoje já estão dentro do projeto de uma forma mais fixa. Como é que funciona isso? É um prazer, deve ser, né? É, o projeto é vivo, né? Então, assim, como ele funciona no interior do estado de São Paulo, é importante agregar as pessoas que realmente estão trabalhando, que começa como um estagiário, de repente passa a ser um orientador. Eu acho que isso é uma conquista do projeto e é uma conquista também desses profissionais que entenderam que é possível, que pode acontecer. Hoje nós temos grupos em circulação, grupos de estagiários, grupos em formação, grupos já estabilizados um bom tempo, que estão querendo desenvolver uma outra forma de pesquisa, que não necessariamente uma orientação de 15 em 15 dias, 6 horas cada dia. Ou seja, o projeto ele é vivo. Hoje nós já temos grupos com excelência que vão poder orientar outros grupos. Você não precisa mais ter um profissional na sala de ensaio, você vai assistir processos criativos de outros grupos, você vai assistir espetáculos. O que eu sinto é que tudo isso surgiu do diálogo e da escuta das pessoas com as quais nós estamos trabalhando, que tem sido atuantes, tem se colocado de forma muito aberta, positiva. O ano que vem é o último ano da gestão do nosso governador no estado de São Paulo, então a gente ainda tem aí esse ano e o ano que vem para trabalhar muito e passar adiante um projeto com todas essas qualidades para quem chegar e continuar esse trabalho nosso que é muito bonito. Sérgio, muito obrigado a você, em meu nome, muito em meu nome, e em nome de todo o Grupo Ágape de Teatro, e nos vemos na estrada. Nos vemos na estrada, sim, logo. A nossa profissão é de fé e é universal, né? Não tem idioma, tem coração. Senhoras e senhores, Sérgio Ferrara, o homem, o mito, o semideus.